já estou em Braga e hoje vou assistir a um concerto do trio Manuel Beleza, um trio de jazz que vai dar muito o que falar. E eu vou já aqui dar o primeiro toque para aguçar o apetite. Qual é a sua função? Portanto, eu sou o organista, sou o autor da música mais que e o resto acho que só funciona como um trio, não digamos, embora eu seja o líder, mas é mais em termos de composição, quer dizer, o resto funciona mesmo como um trio, né? Digamos, todos nós participamos em 33%, né? Digamos assim, cada um. Muito bem, vou passar aqui para Mário Barreiros. Mário Barreiros, qual é a sua função neste baterista. É baterista? Sim, senhora. Então você vai tocar aqui muito hoje à noite? Exatamente. É baterista dos pratos e de amor. É um bocadinho só. Podemos definir jazz? Jazz tem um elemento fundamental, que é a improvisação. Tocamos temas e depois temos um espaço grande onde improvisamos. Portanto, é essa talvez a principal diferença e característica deste tipo de música. Portanto, vocês não improvisam dentro dos temas, vocês têm temas já pré-definidos e outros que improvisam completamente. Portanto, a improvisação é feita sobre uma estrutura onde já pré-definida. Um tema. Os temas normalmente têm uma melodia característica e têm uma estrutura harmónica e rítmica. E é sobre essa estrutura harmónica e rítmica e também pela sugestão do dia que improvisamos. Isto é que é uma grande lição. Mário Santos, suponho que seja o saxofonista. É difícil. Aliás, precisa de muito fogo para tocar saxofone. Não? Sei. Diga lá, eu com os pulmões e desconhecidos, conseguia? Claro, conseguia. Também conseguia fazer um bom trabalho? Sim, acho que sim. Vocês quanto tempo demoram a praticar para um concerto destes? Praticar individualmente ou... Não, em conjunto. Temos que fazer bastantes ensaios. Muitos ensaios? Sim. Mais ou menos? Mais ou menos, sim. Quantas sempre horas? Concertos também. Concertos, ensaios. E os concertos também servem de ensaios? Claro. O que é que sente quando está em palco? Sinto-me contente. Realizado? Não, contente. Mário, sente êxtase quando está em palco? Sempre bem, é uma palavra esquisita, êxtase, nunca percebi muito bem. Mas é um misto de tudo, sinto-me ativo, inquieto, em atividade, que é uma coisa que me dá prazer. E vocês, no jazz, tudo tem muita improvisação, vocês olham muito uns para os outros, ou sentem, mas é batido um pouco? Ouvimos, a audição. Ou bem-se mais. Há um grande, tem muita importância a maneira como ouvimos em tempo real, não é? Interagimos uns com os outros em função daquilo que estamos a ouvir no momento. Nervosos? Já daqui um bocadinho? Mais ou menos. Um bocadinho. Mas isso é sempre bom sinal. E eu já estou toda ansiosa para ouvi-los tocar. Vamos a isso. Estamos de volta. Em Braga. Um bocadinho de jazz, um bocadinho para, de jazz para contrapor esta ideia rockeira do festival. Exatamente. É? Olá. Manel, muito bem-vindo. Bem-vindo. Manel é um conterrâneo meu de Braga. É? Tenho muito orgulho. Então deixa-me já perguntar-lhe. Força. Manel, vocês trouxeram o jazz para a rua? Sim. Isto pela, é assim pela que... segunda vez. O ano passado fizemos a experiência de tocar no passeio, na arcada, quer dizer, no... sem palcos, sem essas coisas, portanto, tentar experimentar como é que queria reagir, quer dizer, ficar mesmo no meio das pessoas.
E realmente foi fantástico. Ano passado, este ano, decidiu-se então repetir a experiência. Portanto, dar uma ideia de um jazz menos elitista, ou de uma atitude jazzística menos elitista do que aquela ideia que se tem, não é? Do papião e do cachimbo ouvir jazz. Exato, normalmente associa-se a sala de concerto. Exato. E o jazz pode funcionar na rua, aliás. Nos Estados Unidos toca-se por bandas adequadas, naturalmente. Exato. Mas começou por aí, não é? Foi lá que nasceu, não é? Na rua, exatamente. Portanto, o jazz é do povo, não é? Exatamente. Tem que ser feito para o povo. Claro que tem que ter alguns cuidados em relação ao tipo de repertório e tudo isso, mas este ano fizemos uma experiência, eu digo fizemos, estou a falar em nome da Câmara também. Ah, porque isto insere-se então já num tipo de programa, não é? Sim, exatamente. Faz parte das noites de arcada, da animação de rua, da programação, portanto, de verão da Câmara Cultural. E, portanto, decidimos experimentar, fazer, portanto, um concerto na rua com um aspecto pedagógico, digamos assim. Uhum. Então, este ano foram duas bandas, que foi um octeto que faz música tipo Dixieland, portanto, mas muito variada, música de princípio dos anos 20, portanto, música de filme, música do povo, exatamente. E depois, e o fecho, portanto, que foi o meu trio, que é uma música já mais moderna, digamos assim, já tem mais a ver com o final do século XX. Portanto, digamos que tivemos essa preocupação pedagógica, quer dizer, é sempre complicado, mas realmente funcionou muito bem, penso que funcionou bem. E parece-me que assim, nesses moldes, também é um bocadinho, não será um festival, porque não tem tantos nomes quanto um festival de verão, mas já é um bocadinho este espírito de verão, de estar na rua. Exato. Tu achas que o jazz poderia, e nós em Braga temos um ótimo festival de jazz todos os anos, também em Guimarães, mas achas que o jazz podia ser transportado para um ambiente mais sul, para Destecoura, que por acaso este ano tem o jazz na relva, que me parece muito bem. Achas que podemos começar a habituar as pessoas a ir ver jazz de outra maneira? A ir ver jazz na relva? Eu acho que sim. Porque não? Não é? Porque não, quer dizer, se por um lado as pessoas estão habituadas a ouvir o jazz nas salas de concerto, penso que será fundamental levar o jazz a outro tipo de pessoas. Exatamente. Realmente, eu estou convencido que esse tipo, as pessoas normalmente, do vintage jazz, normalmente, que vão às salas de concerto, são capazes de não assistir a um concerto na rua. Ou pelo menos, à partida, penso que não há um bocado de elitismo. E essa, mas há muita gente que, com certeza, não vai à sala de concertos. Exatamente. Portanto, e é essa gente que temos que agarrar. Penso que é podem até nem conhecer o jazz, quer dizer, não é por não gostar, é apenas porque o ambiente em que aqueles são habituados geralmente não tem jazz. Exato, há aquele mito, não é, criado, e depois se calhar não abrangem também outras faixas etárias que podem ser feito, não também, é? Porque... Também, e normalmente a questão também é esta, o jazz associa-se normalmente a uma música difícil, não é uma música fácil, mas há muito jazz também, quer dizer, e tem que se tentar de mostrar o jazz pelo lado bom. Exatamente. E muitas vezes não há essa preocupação. Essa preocupação pedagógica, como se falava exatamente, há bocado. Exatamente, então, é fundamental. Good Fortune é o que a gente deseja ao jazz, e Good Fortune é o clipe que nós vamos ver agora da PJ Harvey. Vamos continuar a nossa conversa agora, quase para finalizar. Trio Manuel Beleza. És tu, o Mário Santos e o Mário Barreiros. Como é que surge esta junção? Sei que nisto do jazz há sempre muitos projetos, não há só, não há aquela coisa que tem de um grupo música, só. Não é? Sim. Aliás, o ano passado fiquei com outra formação, completamente diferente, guitarra e bateria, mas com outros músicos. Surgiu pelo facto de Mário, dos dois Mários serem do Porto, percebes? Portanto, é muito fácil trabalhar com eles, percebes? Porque eu até agora estava a trabalhar com o Alexandre Frazão, estava e estou, pronto, naquele quarteto que tu conheceste, só que já é mais complicado, porque o trompista é de Inglaterra, então em Londres é complicado. O Alexandre Frazão em Lisboa, a questão geográfica essencialmente é muito fácil e são dois músicos fantásticos, quer dizer, portanto tenho músicos bons e aqui à mão, percebes? Também eles envolvidos depois noutros projetos, sempre com projetos paralelos. Sempre. Principalmente o Marco Santos. Exatamente. O Marco Santos toca com realmente vários projetos. O
mais, está mais ligado à produção, ao estúdio, mas também pronto, tenho as saídas dele como baterista, né? Exatamente. Naturalmente. Bom, então olha, good fortune para vocês também. E esperamos vê-los para o ano em mais Noites da Arcádia. Ok. Tá, um grande abraço e obrigadíssimo.